Fala galera, tá falando aqui é o William Lucas. E bom galera, eu tô trazendo pra vocês mais um vídeo Minecraft IP. Se vocês gostem, não se esqueça de deixar aquele like. E galera, eu tava pensando de fazer tipo um... Ah, pera aí, antes de começar o vídeo, vamos dormir já. Eu tava pensando de fazer uma fonte de água, né? Pra que nosso, tipo, um bairro, né? Bairro no... No deserto. Só tentando... Eu tava querendo fazer uma fonte de água. Pra ficar mais decorada aqui nosso deserto. E hoje eu vou fazer isso. Deixa eu puxar mais pra cá, né? Pra que eu uso. Eu vou fazer aqui, ó. Aí eu falei assim, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, peraí, faz assim, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Nossa, ficou muito torto. Não, ficou não. Só nós fazer assim. Foi assim. Sei lá, parece que ficou muito torto. Pera aí. Vamos abrir aqui. Mas acho que aqui tá errado. Ah, mas puxa aqui, ó. Aí 1, 2, 3, 4, 5. Ah, mas coloca assim, ó. Aí tá certo. Aí não vai. 1, 2, 3, 4, 5. Aí, ó, pronto. Aí vamos fazer assim, ó. Mas vamos abrir aqui. Eu acho que se é assim, é assim. Aí vamos colocar. Deixa eu ver se tem bastante pedregulho. Tem. Vamos colocar os pedregulhos. Acabou minha palma, sabe? Vamos colocar os pedregulhos assim. Então, vamos fazer outra palma. Tem. Não dá pra fazer outra palma, não? Que merda. Pera aí. Pronto. Já fiz já. Nossa, pá. Vamos contornar aqui, ó. Eu acho que tá errando, né? Assim, ó. Sei lá, mas vamos deixar assim. Ah, nós pega pra aqui e vamos fazer assim, ó. Passando a pedra. Então, tem mais pedra aqui.
pegar, nossa. Tá, aí eu queria aumentar mais um pouquinho assim, ó. Eu achei que tá errado, eu acho que era pra ser 2 pra velocidade. Pera aí. Galera, vou dar um curtinho só pra ver se tá certo. E já volto. Voltei, galera. E eu vi lá que tá certo assim, era 2 de profundidade. E vamos colocar assim, ó. Nós. Pera aí. Nós temos que fazer slab. Ops, slab tá bom. Aqui, ó. Aí nós vem aqui, ó. E vamos pegar outro slab. Aí vamos fazer assim, ó. Nós vamos quebrar um. E slab. Aí aqui, ó. Nós coloca outro slab. Ó. Aqui de novo. E aqui. Cadê? Já acabou? Que rápido. Acho que 12 tá bom. Vou fazer 12. Cadê? Aqui não é? Deixa eu abrir o buraco aqui. Colocar slab. Outro slab. Abrir aqui. Pronto. Eu vou usar o slab pra outra coisa. Aí aqui, ó. Vou fazer assim, ó. 1, 2, 3, 4. Slab. Não. Deixa eu dormir lá, né? Nossa, galera, tô com uma preguiça. Só por Deus. Pronto. Eu acho que ali, ó, eu errei. Deixa eu ver aqui de novo. Tá errado aqui. Aqui era outro. E mais um. Deixa eu ver se tem um machado aqui. Tem. Aqui. Eu já coloquei o slab ali já. Aí vamos fazer assim, ó. Nós vamos contornar o slab assim, ó. Ou não, ou nós tira e coloca bloco. Nós coloca bloco. Aí depois nós coloca slab. Nossa, deixa eu ver se na outra casa tem mais pedra. Não, pedra, acabou tudo. Vou fazer mais slab, vou fazer mais nada. Galera, vou dar um corte aqui pra pegar mais pedra. E já volto. Voltei, galera. E vocês podem ver que até achei uns minérios de ferro. Mas aqui deixa pra depois.
Agora vamos fazer mais isso, LED. Acho que 12 tá bom. Pronto. Vamos lá. Coloca mais uma aqui, mais uma aqui. Mais uma aqui, mais uma aqui, mais uma aqui. Acho que aqui eu podia colocar assim, né? Não, mas deixa assim. Ah, não foi assim, ó. Nós vamos pegar e fazer escada. Que pedregulho. Escada aqui. 8 tá bom. Aí nós coloca aqui, ó. Uma aqui. Não, é em pé. Sei lá se é assim. É assim. Outra aqui. Outra aqui. E ele aqui tá errado. Outra assim. Eu acho que é pra aumentar ali. É pra aumentar. Errei de novo. Nós quebra esses leve. A nós faz. Cadê? Agora nós coloca. Outro aqui. Eita. Pronto. Pronto. Não, tá errado. Deixa eu vir aqui. Pronto. Tira daqui aqui. Tira daqui aqui. Tira isso. Mais isso. Galera, vou dar um corte só pra colocar água aqui e já volto. Voltei, galera, aí eu já coloquei água aqui. Eu achei bem legal. E eu acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui. Se você gostou, não esqueça de deixar aquele like, se inscreva no canal. E... aí...